got plans for me and you. Oh. Watch this. Gabriel Monteiro, queria saber se você está solteiro. Tanto tempo que ele fica e tu mexe o cabelo se te... Nossos sonhos são, na verdade, histórias contadas por fantasmas enquanto dormimos. Gente, é que cruel, se sacode o pai inteiro. Apelando o Michael Jackson, misturada com o pai dele. Strangers, kiss the girl, take it in, feel the ages.